Despertar de 96. E atenção, novas informações com relação ao assassinato que aconteceu agora há pouco. O crime que aconteceu no povo, no sítio Balanças, zona rural do Giraldo Pociano. Isso no povoado Desidério. Agora há pouco, o homem identificado como Jailton da Silva Rodrigues. Jailton da Silva Rodrigues, esse que você está vendo aí na imagem cedida por uma das pessoas que estava no local, não é? Essa imagem aí é do Jailton. Esse foi o rapaz que foi morto com disparos de arma de fogo, zona rural de Giraldo. Aí você está vendo as imagens do local. Você está vendo as imagens do local onde aconteceu o assassinato agora há pouco. Olha aí as imagens do local. Neste local, o Jailton estava na beira da pista, estava com o celular na mão, e quando chegou um carro, parou próximo a Jailton, um elemento desceu do carro e já desceu atirando. O Jailton estava com o celular na mão, evidentemente na internet, quando de repente um carro parou ao seu lado e, segundo as informações que estão sendo repassadas, o atirador desceu do carro já com a arma na mão e já atirando. Foram vários disparos. Você está vendo o local, você está acompanhando pelo canal do YouTube da 96 o local exato do crime, onde foi assassinado. Deixa me ver aqui o nome do rapaz que foi assassinado, Jailton da Silva Rodrigues. Isso aconteceu aqui próximo, no sítio Balanças, zona rural de Giraldo Ponciano. A vítima residia no povoado Desidério, também Giraldo Ponciano. A presença já da polícia, você está vendo aí o carro da polícia, a polícia militar está no local, está sendo aguardado neste momento o Instituto de Criminalística e também o Instituto Médico Legal para exames que serão feitos no local. Mas há muitos curiosos, você está vendo as imagens, acompanhando as imagens em frente às residências, né? Em frente às residências, tem uma, duas, três residências no local. E não sei se é o corpo da vítima que está ali enrolado, não é? Será que é isso? O corpo da vítima seria aquele ali? Ali embaixo daquela árvore? Exatamente. Não. Mas deve ser que está ali enrolado num pano, né? Ah, sim. Enrolado num pano, deve ser o local que a polícia está naquela árvore lá, né? Exatamente. Deve ser. Onde a polícia está bem próxima. Você está acompanhando essas imagens aí, que foram cedidas à cortesia, evidentemente, de uma das pessoas que está no local, que filmou isso aí e mandou pra gente aqui na Rádio 96 FM. A polícia tá tendo trabalho, né? Muito trabalho. De ontem para cá, muito trabalho. Cá. Violência ontem, tremenda, né? Ontem morreu um pois vereador, é, né? Hoje já informações da morte do Jair. Ninguém sabe ainda os motivos, as questões, ninguém tem informação de placa, absolutamente nada. Isso aí é com a polícia, mas é um local que também, me parece, não ter câmeras. Você vê aí. Não tem. Não é? Na zona rural. Na zona rural, não tem câmeras, não tem como a identificação do carro, a não ser que sejam populares. Essas informações serão colhidas pelos policiais que vai apurar o crime. A criminalística está sendo aguardada, também sendo aguardada a presença do Instituto Médico Legal. Eu estou tentando me lembrar se o Desidério é antes ou depois do Giral. Eu não estou me lembrando. Realmente, eu conheço ali no Desidério por ali, mas eu não estou lembrando se é antes ou depois. É onde que fica, né? É, a localização. Esse local, povoado Desidério, é onde residia o Jailton. O Jailton residia nesse local. É o jovem, né? Um jovem. Bota a foto dele, por gentileza. Coloca a foto do Jailton. Muita gente deve conhecer. Muita gente aqui em Arapiraca, inclusive, muito por ser próximo à cidade de Arapiraca. Abre a tela inteira, por gentileza, Emanuel. É para que a gente possa. Olha aí. Esse é o rapaz que foi morto com disparos
de arma de fogo na zona rural de Giraldo Ponciano. Esta informação colhida pelo Departamento de Notícias, nosso Vitor Hugo. Obrigado, Vitor, pelas informações passadas. Mais detalhes daqui a pouco com relação a mais um assassinato que acontece no Agreste. Desta vez aconteceu aqui próximo, hein, gente? O Jailton da Silva Rodrigues foi assassinado ali no sítio Balanças, zona rural do Giraldo Ponciano. Mais um crime, agora o trabalho é com a polícia, com a criminalística e depois então o serviço de inteligência, o Instituto Médico Legal, que vai chegar daqui a pouco. Exato. E o Instituto de Criminalística vai colher esses detalhes que serão preciosos para a apuração do crime. Quem foi que matou o Jailton? Quem matou o Jailton? Muito jovem, né? Aí você vê que ele deve ter menos de 30 anos. Exatamente. Com certeza. Exatamente. E ali você vê, o Jailton, você, agora, excelente trabalho do Emanuel, você vê o corpo, você está vendo o corpo, né? Próximo ali, onde inclusive está, você já vê ali, como é que chama? Interditado o local, né? Você vê que exatamente ali é o corpo. Ele estava. Porque está totalmente interditado, já foi colocado pela polícia. Isolado. Né? Isolado o local, né? É. Para que as pessoas não cheguem. E o corpo está coberto. O corpo está coberto, próximo onde ele estava. Ele devia estar, evidentemente, sentado, sentado, teclando na sombra, né? Ali, quando um carro chegou próximo a ele e já chegou atirando. O rapaz que chegou já sabia que ele estava ali, lógico, né? Claro, já sabia que ele ficava ali, gostava de ficar, é evidente. Então, passou, viu, parou o carro e já chegou atirando. Foram vários disparos deflagrados contra o Jailton. Aí, minha gente, infelizmente, mais um crime que aconteceu, aliás, esse mês de agosto. Esse mês de agosto, de Deus, realmente, né? Barbaridade. Quantos isso crimes tem acontecido, não é brincadeira. Aqui fica, aqui diz o nosso Erivaldo, passa a informação pra gente, fica entrando antes do Giral, depois da antes. Canafista. Lá. Isso. Canafístula do Simplismo. Do Cipriano. Do Cipriano, né? É, Canafístula então, do Cipriano. Aqui a informação, obrigado, Erivaldo Avelino. O local fica exatamente antes do Giral. Antes do Giral, antes da entrada. Depois da Canafístula do Cipriano. Cipriano. Muito obrigado aí. Obrigado. Ao Erivaldo pelas informações que são passadas. Agora o trabalho é com a polícia. A gente lamenta porque é mais um crime que acontece em nossa região. Os últimos dias foram muito agitados, pesados. Muito pesados, né? E aí você vai acompanhando as imagens, daqui a pouco novas imagens chegarão através do Vitor Hugo, trazendo pra gente essas imagens que vocês vão acompanhar aqui na programação da nossa 96 FM, sempre presente em todos os acontecimentos, a central de jornalismo da 96 FM.